Moçambicanas e moçambicanos, compatriotas e compatriotos, no presente decreto visa no seguinte: encerrar em todas as praias do território nacional. Repito, encerrar todas as praias do território nacional devem permanecer encerradas. Repito, encerrar as praias, encerrar as praias. Mas para quê, meu Deus? Será que o presidente quer nos matar do sufoco do calor? A questão que se coloca, sim, nós sabemos, é a Covid-19. Mas o Covid-19 não é o único risco aqui. E deixa aqui salientar que, quer dizer, as pessoas quando vão à praia não é por causa... Não é por causa... de bebidas alcoólicas. A questão que se coloca é que as pessoas vão para a praia para se refrescar, ganhar aquela brisa, tomar aquele banho, mergulhar, porque Moçambique está calor, meu Deus. Todas as províncias de Moçambique, inclusive os bairros e distritos, viraram tete por causa de calor. O calor está demais. Ah, não, chegou um ano, você está falando, mas não é assim. Quer dizer, deve-se avaliar aqui a situação, hein? A situação dos outros perigos. Porque estamos a ver aqui, o perigo não é apenas o Covid-19. Os cidadãos, repito, os cidadãos estão a sofrer. Os população estão a sofrer. Isto por causa do quê? Do calor. Tem pessoas com tensão. Vão para a praia para se refrescar, ganhar aquele mergulho. Por quê? Está mal. O calor está imenso em Moçambique. Está mal isso aqui. Está mal. Não está fácil, presidente. Deveria ver. Quais são os outros perigos que os cidadãos estão a apanhar ao invés de Covid-19? Além de Covid-19, existem outros riscos, que são esses que nós vamos mostrar aqui na tela. Enquanto o presidente encerra as praias, só encerra as praias e não encerra os rios, porque os cidadãos querem, de uma vez, se mergulhar, ganhar aquela brisa, recorrem os rios, recolhem as lagoas. E veja que é lá nas lagoas onde o segundo perigo existe. Porque o hipopotamo está lá! Hipopotamo está lá! Enquanto encerramos as praias, todas as populações vão para lá! Lá nos rios, nas lagoas, hipopotamo está lá! Crocodilo e crocodila estão lá! Búfalo está lá! Tubarões do rio estão lá! Esse é outro perigo! A mostra na tela, por favor, para podermos ver, porque senão vai dizer: ah, não, é que está a falar! Está aqui! Estão aqui a brincar os meninos aí, tá? Vejam o hipopotamo aparecer. Repete, faz favor, produção, para ver, é preciso analisar isto. É preciso analisar isto, o hipopotamo está aqui. A tirar a alegria dos meninos. Ah, não, é montagem. Esse vídeo é real, é das nossas informações. É preciso que vejam isto. As pessoas estão a recorrer aos rios, presidente. Ou abre as praias ou encerra também os rios. As pessoas recorrem a isto. E aqui está crocodilo, hipopótamo. Está aqui. Está aqui. Que informa. Quando você é comido com hipopótamo, papá, não há recuperação. É diferente da Covid-19 que as pessoas recuperam. Aqui você, hipopótamo, se pegou, acabou. Você morreu aí. Veja, será que alguém, quando estavam a filmar aquele vídeo, sabiam que estavam ali o hipopótamo? Será que aquele hipopótamo é um hipopótamo montado? Será? Pois não é possível. Ninguém ia gostar de assustar as crianças ou o pessoal que estava lá. Estavam a filmar, estavam a fazer live.
De repente, hipopótamo ri. Chegou o hipopótamo.